Leva esse material pro Harry. Verme. Estão trabalhando muito perto da aldeia. Pessoal vai acabar reclamando. É, Uirá. É disso que eu tenho medo. Uirá sabe. Isso aqui é terra de índio. É. Vamos acabar logo com esse trabalho, né? Trazer mais amostras. Sim. Vai, rápido! Sua mãe ensinou de...